Olá, amigos! Olá, você aí que acompanha a IBTV Online. Está começando o programa Ivan Silva aqui pela IBTV Online. Hoje recebendo o meu amigo Bruno. Como é que você está, meu irmão? Tudo beleza? Ó, o Bruno hoje vai falar para vocês hoje de bastante coisa aí referente ao projeto. É, vai falar, vai atualizar a galera aí do que tem acontecido no projeto. Muita coisa bacana no programa de hoje. Hoje também nós vamos mostrar aí no programa Ivan Silva algumas dicas, tá? Algumas dicas de produtos que você usa no dia a dia, coisas que você usa no dia a dia e você não tem noção exata para que serve. Por exemplo... Ô, Brunão, você sabe por que a caneta, por exemplo, a caneta Bic tem a tampinha azul e tal, mas esse furinho aqui, você sabe para que serve ou não? Sim, Ivan. Você vai hoje, você e todo mundo aí, vai descobrir, a hora que a gente mostrar a matéria falando sobre as curiosidades dos produtos que você usa, mas nem sempre tem noção exata do que serve. O furinho da caneta... O buraco a mais no cardaço do tênis, o buraquinho lá no cadeado, aquele furinho pequenininho lá, enfim, muita coisa legal, tá? Mas vamos começar o programa de hoje. Ah, quero mandar um alô especial pro meu amigo Gilberto. Alô, Gilberto aí de Guapiaçu, curtindo aí, sintonizado aí na IBTV. Gilberto aí que assessora as redes sociais da IBTV. E da IBTV Notícias. IBTV Notícias que hoje alcançou já a marca de 10 mil seguidores. Legal? Legal mesmo. Mas, Brunão, vamos falar do projeto? Vamos lá, Ivan. Como é que está o projeto no mês de janeiro? O que está acontecendo aí de novidade? Como é que está o projeto? Boa noite. Seja bem-vindo à nossa IBTV, que é a sua casa, meu amigo. Boa noite, Ivan. Você sabe o quanto eu fico feliz de receber teu convite para estar vindo aqui. Boa noite ao teu público que te acompanha também e acompanha também o nosso trabalho lá. Que é um trabalho de primeira, né? Te agradeço muito, Ivan. Ivan, a gente, esse mês agora de... Já voltou as aulas, né? Mas esse mês a gente está realizando a nossa colônia de férias lá no projeto. A gente está realizando atividades diferenciadas, né, para tirar aquele peso também de seguir aquele cronograma rigoroso. A gente está fazendo algumas brincadeiras com as crianças, fugindo um pouco da rotina nessa volta às aulas para começar um ano aí mais tranquilo, né, Ivan? Para pegar o batidão depois. Então, vocês não deixaram as crianças a Deus dará nas férias. Não, Ivan, a gente até acha que nas férias é o momento que mais precisa, né? Que é o momento que a criança fica mais ociosa, não tem a escola, fica dois períodos em casa. É o momento que mais precisa do projeto no período de férias, né? Nossa, que legal. Bom, lembrando aí, então, que o projeto, por mais que ele tenha um período de férias, né? O projeto, atenção, para quem não conhece, pessoal, quem está falando, o que é o projeto PIC? Então, fala para o pessoal, o que é o projeto PIC? O projeto PIC ele é um projeto que foi fundado em 2017. Eu e o meu amigo Rodinei, a gente fundou esse projeto, que atende crianças de 6 a 14 anos de idade, em vulnerabilidade social, Ivan. São as crianças ali da região do João Paulo e a região ali, a gente pega toda aquela região. A gente atende com atividades que contemplam esporte, cultura, educação e lazer. São divididas em diversas atividades, vou dar alguns exemplos, que nem modalidades esportivas, como futsal, vôlei, basquete, handebol, recreação, temos a natação, tênis. Vamos por parte de cultura, com teatro, pintura em tela, atividades extraescolar também, que é um complemento da escola lá dentro do projeto. São diversas atividades que a gente tem lá. E lembrando, Ivan, que as atividades são todas ministradas por voluntários. Então, o projeto ele vive hoje apenas de voluntariado. Não, legal. Então, o projeto atende a 80 crianças em dois períodos, 40 e 40. Isso. Né? E vem cá, e com ajuda... Tá dando para tocar o barco com essas 80 crianças? Tá difícil? O que, que você me diz? Ivan, você que acompanha bem a nossa história, você sabe como que é o nosso trabalho lá, você vai lá pessoalmente e vê. E sabe o tanto que é difícil da gente, que nem eu te falei, a gente funciona sem nenhum tipo de repasse e a gente tem a questão do lanche, da despesa com material, despesa com internet, essas despesas, luz, essas coisas...
Então, a questão alimentação. A alimentação, que é o principal, e a gente tem que buscar, de alguma forma, recursos para manter esse trabalho. É, graças a Deus, Ivan, graças aos nossos parceiros, a gente vem conseguindo tocar esse trabalho. Com muita dificuldade, vem conseguindo tocar esse trabalho e buscamos sempre, a gente vem buscando a parceria com o município e, se Deus quiser, logo a gente consegue. Olha, tomara que vocês consigam uma ajuda da prefeitura, né, futuramente, aí, quem sabe, né, no projeto. É, mas deixa eu falar para você. Hoje o projeto, eu quero agradecer aí, atenção, a galera aqui, ó. Alô, Joana Maria, alô, Cíntia Camil, Adriana, Daphne, Cleison Silva, Marco Antônio Gonçalves, Terezinha Ferreira, João Aparecido Freitas, Leonício Oliveira, todo mundo aí sintonizados, curtindo o programa Ivan Silva, é, aqui na IBTV. Mas vamos lá, para mim, mande seu alô aí, pode mandar o seu alô aí, vamos falar ao vivo, a cidade que você mora, quer fazer pergunta para o Bruno, quer fazer pergunta para mim, fique à vontade. Mas vamos lá, hoje o projeto, é, ele necessita de ajuda, né? A realidade é essa, hoje ele necessita de um contribuinte. Qualquer pessoa pode colaborar com o projeto? Isso, Ivan, a gente vem buscando diversas formas para buscar esse custeio das atividades da manutenção do projeto. A gente vem buscando através de eventos e agora a gente está com essa questão do sócio contribuinte também para o projeto. Qualquer pessoa física ou jurídica pode estar entrando em contato conosco, Ivan, e está fazendo a questão de ser um sócio contribuinte ou também está realizando algum tipo de doação aleatória, avulso. Então, por exemplo, então você, pelo que eu estou entendendo aqui, em primeira mão, você que tem vontade, aí eu vou colocar aqui, daqui a pouquinho, um pouquinho da história do projeto e o que o projeto faz aí, tá? Mas você, atenção, que se sensibilizar, acho que a palavra é essa, né? E tá interessado em conhecer um projeto que assessora crianças e adolescentes aí, tá? Você pode estar ajudando o projeto PIC. O telefone tá na sua tela aí, ó. Pode entrar em contato. Para você pode doar R$5, R$10, qualquer valor, né, Bruno? Qualquer valor. Qualquer valor. O que importa é que você tenha a boa ação aí, ou melhor, essa coisa de querer ajudar o próximo. Isso é muito bom, tá? Hoje já o projeto já conta com essas pessoas ou a sua empresa? Ivan, a gente tem algumas pessoas físicas que ajudam a gente, tanto na questão de doação de alimentos mesmo, ou outro, doação de algum tipo de material pedagógico. Temos algumas pessoas físicas que ajudam também, às vezes, uma questão financeira para a realização de algum evento. Mas, assim, o nosso índice de ajuda financeira ainda é muito baixo. Não mantém os nossos custos ainda do projeto. Aí tem os eventos, tá? Mas vamos falar durante o programa. Eu quero colocar aqui para você que está acompanhando o programa Ivan Silva, eu achei um vídeo muito interessante na internet hoje, que ele fala sobre isso, ajudar ao próximo, tá? Sem esperar fama, sem aparecer em programa de TV, nada disso. É ajudar ao próximo. O Bruno vem aqui para prestar conta do que está sendo feito e, acima de tudo, gente, buscar, captar cada vez mais uma ajuda. É isso mesmo, para melhorar a parte de aprendizado, de esporte, eu não sei como é que fala, dentro do projeto, né? Mais qualidade ampliada. Mais qualidade, eu acho que a palavra é essa. Eu vou colocar aqui, eu até vou procurar aqui, eu vou colocar para vocês sobre essa matéria que eu achei lindo, achei demais, e eu espero que vocês gostem e entendam o que eu estou dizendo. Com vocês, preste atenção nessa matéria. O que ele recebe em troca por fazer isso todos os dias? Muita mãe.
não será mais rico. Não aparecerá na TV. Não ficará famoso. Continuará sendo um desconhecido. Recebe, na verdade, são emoções. Ele testemunha a felicidade. Ele atinge uma compreensão mais profunda. Ele sente o amor. Ele recebe o que o dinheiro não compra. Ele encontra um significado maior na vida. E você? Que tal seguir esse exemplo e encontrar sempre maneiras de ser uma bênção? Estamos de volta com o programa Ivan Silva aqui na IBTV. Bom, vocês viram aí que eu quis passar para vocês é que é muito importante a gente fazer o bem ao próximo. Isso é muito importante mesmo, tá? E o melhor, sem você esperar nada em troca. E o que esses meninos do projeto fazem, ele, o Rodinei, gente, gostaria muito que vocês, de uma certa maneira, conhecessem o trabalho que eles fazem à frente do projeto PIC, tá? E lembrando que tem uma galera de voluntário aí também, né, Bruno? Isso mesmo, Ivan. Hoje o projeto acontece mesmo, a gente consegue dar qualidade do atendimento com as crianças graças a esse número de voluntário que a gente tem. Quantos voluntários o projeto tem hoje? Hoje, Ivan, a gente consegue, em minha atividade mesmo, dando oficina, a gente tem uma média de nove voluntários. Temos nove voluntários. E também temos os voluntários que ajudam externamente, em eventos, em mutirões, em ações que a gente promove no projeto. Então, quer dizer, hoje nove voluntários aí que vocês carregam o piano, né, modo de falar. Mas é gratificante, né? É muito gratificante e os voluntários sentem essa mesma coisa, Ivan. Você puder doar um pouquinho do seu talento para poder ajudar o próximo, Ivan, não tem preço. Olha, eu vou falar para você que todas as vezes que eu visito o projeto, eu particularmente, eu fico me perguntando, como é que esse pessoal consegue cuidar e assessorar essa galera? É complicado, não é? É complicado. A dedicação, você vai embora para casa, mas acho que a cabeça não desliga, né? Não desliga, Ivan. É complicado, mas é que nem eu falei. É muito mais difícil do que eu imaginava, mas está sendo muito mais gratificante do que eu imaginava também. É um trabalho prazeroso, é muito trabalhoso, assim, você tem que agarrar mesmo, tem que ir com o coração e para poder tocar esse barco, porque é muito difícil. Nossa. E quer mandar um alô para a galera aí, o pessoal do projeto, pessoal que os voluntários, os parceiros, um amigo, fica à vontade, porque essas pessoas têm que ser lembradas. Lógico, Ivan. Né? Um grande abraço aos nossos voluntários aí, os voluntários que estão lá conosco no dia a dia, os voluntários que ajudam a gente externamente, parceiros que estão sempre ligando, perguntando como que está, se está precisando de alguma coisa. Então são pessoas que nos motivam e faz a gente sentir que a gente não está sozinho, mano. Nossa, que bacana. Ó, galera, então, ó, vamos lá. Você, atenção, audiência, tá bacana aqui no programa. Você que tem vontade de ajudar uma instituição, procure a galera do Projeto PIC, R$5, R$10, enfim, vê o que você pode, a sua empresa aí também, tá? Participe dos eventos. Tem algum evento aí para rolar pro ano já aí, alguma coisa? A gente tem um calendário de eventos já pronto pro ano, Ivan. É lógico que vai surgindo alguns eventos para encaixar aí no meio, mas agora para março a gente já tá preparando um evento aí, uma surpresa aí bem legal aí. Eu acho que logo, uns 10 dias, a gente já tá começando a divulgar, Ivan. Nossa, que legal. Ó, eu coloquei algumas imagens aqui, até eu vou procurar, para você falar um pouquinho
do que são essas imagens aqui. Deixa eu só achar aqui, que é tanta coisa aqui. Aqui, conheço o projeto, né? Fala pra gente, vai falando aí pra gente exatamente sobre, sobre o projeto, como que é o sistema, o que tá rolando aqui, ó. Vamos lá, ó. Legal. O que que é? Vai falando pro pessoal aí. A gente realiza algumas atividades externas também, quando a gente tem oportunidade, quando alguns parceiros convidam também, a gente tenta buscar esse tipo de parceria, a gente acha importante essa questão da inclusão, buscar dar novos olhares para nossas crianças. Esse foi um evento que a gente realizou sábado passado, foi lá no IP Park Hotel, a Shift organizou. Os próprios funcionários da Shift ensaiaram questão apresentações de circo e apresentaram para nossas crianças. E esses caras aí? Ivan, isso aí foi uma experiência maravilhosa. Foi um workshop que teve no SESC. O Fabiano é um atleta que ele realiza um trabalho voluntário. Ele tem um projeto social lá na Rocinha. Na Rocinha? E a gente teve uma troca de experiência e a gente pretende estar indo lá conhecer também. Que bacana. Aí é um pouquinho do projeto. Isso. Oficina de artes, as coisas. Isso. Fazem, algumas atividades que acontecem lá no projeto, a gente tem a oportunidade de registrar também para guardar pra gente. Mas é, como mais seja, como você está acontecendo agora nas férias, aí com um vôlei, tem sol, um vôlei adaptado aí na molecada. São algumas alternativas. Buscar alguns outros meios para praticar esporte, né? Nossa, legal. Você que tá acompanhando aí, ó, tá vendo? Ó, Projeto BIC, as atividades aí deles aí, o Bruno tá falando um pouquinho. E aí foi a festa? Nossa, festa junina aí, mano. Nossa, festa junina aí deu 700 pessoas, foi um sucesso. Nossa, esse ano vai bater de novo. Né? 700 pessoas na festa junina é uma maravilha, né? Em julho a gente já tá começando a nossa próxima festa junina. Nossa, cara, eu fico tão contente aí quando vocês realizam esses eventos e o pessoal participa. Isso que é o importante, o pessoal participa desses projetos. E aí, o que tem mais aí? Aí são atividades voltadas à arte também, com os voluntários, vou fazer uma voluntária no projeto também. E as crianças vão chegando datas comemorativas, aí foi dia das mães também, dia da família. Dia das mães, a molecada com o peixe. É gostoso ver esse sorriso da galera aí, né? Ah, não, é proporcionar momentos para eles, com certeza tem inesquecível, né? Aí o refeitório, o que é? Isso, aí a recepção, a gente realiza algumas atividades, está realizando também uma outra atividade também para a molecada aí, um grupo, outra voluntária do projeto, que agora está trabalhando em outro lugar também, uma pessoa maravilhosa passou por lá também. Nossa, bastante atividade dentro do projeto, né? Bastante coisa legal. Temos, e a galera aí reunida? Galera, aí foi nosso Natal, nossa festinha de Natal, toda a galerinha aí reunida aí. E tem que dar um jeito de fazer a festa, a molecada não fica sem festa. Ah, a molecada gosta, né? Então, pra eles ajudou muito na realização. E essa galera? Eles são alguns parceiros e voluntários nossos lá, eles aí são alguns voluntários que a gente tem no projeto, tá faltando um pouquinho também. É. E tem uma foto também, acho que você separou também, que tem alguns nossos parceiros também. E aproveitando, então, mostrando as atividades, e a gente fala tanto da questão do voluntário, né? A gente está no nosso meio de espectro, a gente busca atividades alternativas, né? Atividades diferenciadas. Então, para quem tiver algum conhecimento, algum talento, alguma coisa, quiser fazer algum workshop, mesmo que seja de uma hora, lá passar uma hora de mercado lá e poder passar um pouco do seu conhecimento, também receber conhecimento dessa galerinha também, que você aprende muito com eles, está entrando em contato conosco também, a gente está agendando, colocando lá no nosso programa também. Que legal, nossa, que legal. Fico contente de ver essa galera reunida. Saiu o quê? Teatro. Tem atividade de teatro lá também. Eles fizeram uma apresentação no dia do Natal. É, galera, vocês estão vendo um pouquinho aí do Projeto PIC, coordenado pelo meu amigo Bruno e o Rodinei, né? Olha aí, galera reunida aí também. Olha, é muito bacana que você vê aí a galera contente, né? Eu fico muito contente, assim, que você vê a galera contente e animada, né? Muito, muito, muito bom mesmo. Parabéns a esse trabalho que vocês realizam. Cada vez mais eu faço questão de mostrar aqui no programa Iva Silva esse trabalho do Projeto PIC. E você, que quer ser um voluntário, tá aí. O que você fala pra galera? Então, seja um voluntário. Entre em contato conosco, vamos lá, a gente vai conversar, a gente vai ver a proposta, vamos desenvolver o trabalho aí para ajudar essa meninada aí. É isso aí, então você, atenção, você acompanhou um pouquinho do Projeto PIC, né? Você viu aí como é que é,
o que eles fazem. E eu acho muito bacana, porque a galera está sempre animada. Eu acho isso fantástico, cara. Acho mesmo, fico muito contente todas as vezes que eu vejo essas imagens. E se você quiser também acompanhar um pouquinho mais do Projeto Pique nas redes sociais, Instagram... Isso, Projeto Pique Oficial no Instagram e no Facebook, Projeto Pique. Logo, logo a gente está atualizando o nosso site. Projeto Pique vai ter um site também, Ivan. É isso aí. E você, atenção, que está assistindo agora o programa, quer tirar alguma dúvida, quer ajudar o projeto com R$5, R$10 ou alguma outra coisa, você que tem empresa, você pessoa física, entre em contato aí pelo WhatsApp. Nós estamos mostrando hoje no programa Ivan Silva um pouco do Projeto PIC, bem pouco mesmo, porque em uma hora não dá para mostrar tudo, né? Mas a gente está tentando, de alguma maneira, mostrar para vocês esse mega projeto que eu vou mostrar aqui, não interessa até quando, porque eu gosto de prestar esclarecimentos ao meu público, né? E o melhor, mostrar o trabalho que esses meninos, com pouco recurso, eles realizam à frente do Projeto PIC. E os voluntários, vocês, pessoal, vocês são anjos sem asas. Vocês são maravilhosos, tá? Eu preciso fazer um comercialzinho. Vou até procurar aqui, porque senão o povo fica bravo comigo. Mas é rapidinho, vou fazer um comercial aqui. Vou até procurar aqui. Mas a gente já volta falando mais sobre esse mega projeto, que é o Projeto PIX. Vamos fazer um comercialzinho rápido e a gente já volta. Opa, sumiu todo mundo aqui. Cadê o comercial? Atenção, bora lá. Comercial. Você que está procurando um carro aí. É isso mesmo. Um carro novo ou um carro seminovo. Tem receio de comprar? Já foi enganado várias vezes? Meu amigo, entre em contato agora com o pessoal da Autoclass Veículos. Veículos novos e seminovos com qualidade e garantia. autoclassveículos.com.br para você entrar, conhecer os veículos e começar já um bate-papo com a galera aí. Ou se você preferir, entre em contato pelo WhatsApp que está aqui. Autocres Veículos, Avenida Badi Bacit, 5280, próximo ao Pão de Açúcar, em São José do Rio Preto. Autocres Veículos, produção, põe no ar aí, Autocres Veículos. Olá, amigos. Hoje a IBTV Online está aqui na Autoclass Veículos. Ó, veículos novos e seminovos com qualidade e procedência, tá? Autoclass Veículos, aqui na Avenida Badi Bacit, 5280, em São José do Rio Preto, próximo ao Pão de Açúcar. É isso mesmo, tá? Veículos novos e seminovos com qualidade e procedência. Olha, tá aqui para você o WhatsApp para você tirar todas as suas dúvidas, ok? Ou se você preferir, entre agora no site da Autoclass Veículos, que é autoclassveículos.com.br. Veja o que a Autoclass Veículos preparou para você. Ivan Silva aqui na IBTV, a sua TV. Se você não curtiu, se você não compartilhou, curta a nossa página IBTV Online aí para você ficar ligado nas dicas, nos programas, ok? Quero agradecer a galera em peso aqui hoje. Galera em peso aqui, ó. Alô, Francisco de Assis. Francisco de Assis. Fernando Santos Fernandes. Alô, Célia Tufanin,
Fábio Souza, meu amigo Fábio Guardião, o cara, é o marido da Aline. A Aline participa lá do projeto, né? Alô, galera, um abraço para vocês aí, tá? Quero mandar um alô especial também para a galera da Autoclass Veículos, em peso aí, ó, a dona Marilza, o seu Luiz, alô, Osmar, galera da Autoclass Veículos, parceria fechada para 2019 com o programa Ivan Silva aqui na IBTV Online. Mas vamos falar mais um pouco aqui, voltando, né, a falar do projeto da captação de recursos, porque hoje a gente mostra o que é feito, mas também a gente tem que mostrar que necessita de mais apoio, correto? Eu acho que é isso, não é? Ivan, para manutenção das atividades, falando em atividades, todas as atividades têm uma manutenção com material, tem esse custo. E a gente tem a possibilidade de conseguir algumas atividades lá, que é bem de muito difícil acesso. Né? A gente temos o tênis lá, que é uma atividade que você for ver, é uma atividade cara, é um material raquete. Quem é que cuida do tênis? O pessoal da Sport Fun realiza eventos, realiza trabalhos e mantém para nós com raquete, bolinha, até roupa para a criançada se for competir, eles arrumam. Sport Fun? A Sport Fun é grande parceiro nosso. Alô, galera da Sport Fun, um abraço para vocês aí. São pessoas maravilhosas lá e a gente tá sempre junto com eles. Temos outros parceiros também, questão de uniforme, que foi do projeto, o pessoal da Angel Fire. Temos o pessoal da Taboca Véia, que é o meu amigo Luquinha lá também, que ajuda a gente nos nossos eventos, com vendas de convite, com patrocínio de prêmios. Então, assim, é um grupo de pessoas, Ivan, que faz acontecer mesmo o trabalho, que abraçou o projeto PIC, como você também, sim, Ivan. Sim, vamos lá. Que abraçou o projeto e nos ajuda a dar condições de atender essa pessoa. Eu acho que ainda eu faço muito pouco, mas essa galera faz muito mais. Pessoal da Sport Fan, um abraço para vocês aí, ó. Tamo junto, hein? O dia que vocês quiserem divulgar alguma coisa aqui no programa Ivan Silva, está de portas abertas. Tamo junto. Só de você ajudar esses meninos aqui, já tá bom demais. Quem mais? Algum parceiro especial também que participa? Vixe, temos a questão das pessoas físicas lá, pessoas que nos ajudam. A gente pega esse mês de janeiro, que é um mês muito difícil para captação de recursos, de alimento. Então, se a gente pegar o nosso estoque lá, está bem escasso mesmo. E tem pessoas que não deixam faltar mesmo, que está lá presente de janeiro a janeiro. Pessoas como Dona Iris, pessoas maravilhosas, Doris e Roberto, da Angel Fire, pessoas que nos ajudam muito. E, mano, tem várias pessoas que até é injusto ficar falando os nomes, mas tem muita gente que ajuda a gente. Legal. Parabéns a todos vocês aí que, direta ou indiretamente, ajuda o Projeto PIC. Quando é que o meu amigo Rodinei vai vir aqui no programa? A Globo não libera? Rapaz, eu acho que você tem que desembolsar um bom dinheiro aí. Ô, Rodinei, vê quanto que é o Cascai aí que a gente paga aqui, ué. A gente paga, passa para os patrocinadores aí para estar tá pagando. Eu quero colocar agora, vou até procurar aqui, eu quero colocar o depoimento que eu vi e falando um pouquinho do projeto de um menino, do Pablo. Eu achei lindo, cara. Eu acho que não tem problema da gente mostrar. Não, a gente sempre pensa nessa questão das crianças, o que, que eles acham do projeto. A melhor avaliação que a gente tem do projeto é as próprias crianças e as famílias. Gente, ó, eu tenho certeza que você vai gostar. E acompanhe aí o depoimento e acompanhe também um pouquinho do Projeto PIC. Ok? Tenho certeza que você vai gostar. Vamos lá. Bem-vindos ao Projeto PIC. Você vai conhecer um pouquinho da nossa história, do nosso dia, das nossas dificuldades, que nem sempre tudo é alegria. Nesse mundo que a gente vive, nem sempre tudo é fácil. Mas com certeza a gente não desiste. A gente sempre precisa de você, de você, de você aí também. Venha fazer parte dessa história, venha nos ajudar a construir um futuro melhor para algumas crianças. Com vocês, um pouquinho do Projeto PIC. Olá, eu sou o Pablo. Eu sou aluno aqui do Projeto PIC. Aqui é bem legal. Você tem que entrar aqui no Projeto PIC. Aqui a gente faz lanche, natação. A gente faz muitas atividades. A gente vai pra bola queimada, futebol,
futi e tal. Aí a Bernadine faz capoeira, judô, um monte de coisa. Você tem que entrar aqui no Projeto Pique. O Projeto Pique é muito legal. E também, você pode fazer aula de judô, capoeira, ou fazer aula de futsal. Então vem aqui, fala pro Bruno pra você entrar. Fala pra sua mãe ou pro seu pai, ele vai aqui pra você falar pro Bruno que você pode entrar no Projeto Pique. Eu amo o Projeto Pique, eu acho ele muito legal e bem criativo, ele vai te ajudar. Mas aqui tem regras, não pode bater, não pode xingar, não pode fazer coisa ruim aqui no Projeto Pique. Eu vou te ensinar, então é só isso. Tchau. O Projeto Pique é um projeto de incentivo ao cooperativismo. Foi fundado em 2017 pelos amigos Bruno e o Rodinei, com o objetivo de proporcionar nova expectativa de vida para várias crianças e adolescentes. Nosso trabalho é realizado 100% de voluntariado e doações. Contemplamos atividades voltadas ao esporte, à cultura, educação e lazer. Entre elas, o futsal, voleibol, basquetebol, handebol, recreações, atividade extraescolar, xadrez, dama, grupos reflexível, teatro, pintura em tela, violão, informática, oficina de saúde, etiqueta social. Ufa, é tanta coisa aqui no Projeto Pique. E o melhor, a criança vai sair ainda mais com uma expectativa de vida. Você precisa conhecer e colaborar ainda mais com o nosso projeto, que depende de você. Hoje, De volta ao programa Ivan Silva, hoje recebendo aqui o meu amigo Bruno lá do Projeto Pique, esse projeto, né, esse programa que incentiva, é um programa de, como é que vocês dizem, de cooperação, Ivan. Tá, cooperativismo, é isso aí. Deixa eu falar para você, fala para a gente, esses lugares lindos que a gente vê aí, fala um pouquinho para a gente. Ivan, assim, a gente tem a sorte, Ivan, a gente tem um lugar maravilhoso onde a gente consegue executar essas atividades com as crianças. É uma parceria com a ABB, a Associação Atlética do Banco do Brasil. Eles cedem o espaço para nós sem custo nenhum. Sem custo? Você não paga nada para a ABB? Sem custo nenhum. Então, são pessoas aí, o seu Antônio, o seu Milton, que está no dia a dia lá com a gente também, o pessoal todo da ABB lá, mandar um grande abraço para todo mundo. Alô, seu Antônio, seu Milton, um abraço aí para vocês aí. É um espaço que se destaca dentro de um projeto social. Dá para você trabalhar muitas coisas lá dentro. Tá? Nossa, que bacana. Nossa, valeu mesmo aí, ó. Um abraço a todo mundo da ABB. E, ó, fiquei contente ainda mais. Eu não sabia que eles não cobram nada de vocês. Não. Energia, nada? Não, nada, Ivan. E a gente se mantém, lógico, questão das nossas despesas, a gente se mantém. Mas eles não cobram nada nosso lá, Ivan. E, assim, é um clube que hoje tá voltando a crescer muito aqui em Rio Preto, você vê que é um clube que está crescendo bastante. Parabenizar muito o seu Antônio pelo que ele vem fazendo pelo clube lá. Hoje, quem tem vontade de se associar a algum clube, pode procurar o pessoal lá, que está um clube muito legal lá. A pessoa que se associar a BB hoje tem piscina, campo, quiosque, tem tudo. E vou te falar, Ivan, de primeira qualidade. É. De primeira qualidade. Olha, parabéns aí, você que está procurando um clube, porque hoje em Rio Preto só tem os clubes lá, os grandão, né? E você que está procurando um clube para se associar, olha eu fazendo propaganda da ABB aqui, nem sei direito, mas se o Bruno falou, está falado. Ó, procure o pessoal da ABB aí, beleza? É isso aí? É isso mesmo. Legal. Galera, ó, eu preciso fazer mais um comercial. Quer mandar um alô para alguém aí? Quer mandar? Fica à vontade aí, meu amigo. É, mano, um alô para a galera, o Chiquinho que está assistindo aí, que é o Francisco, um grande abraço aí.
Manda alô. Alô, Chiquinho. Tá mandando conosco sempre aí. Grande abraço aí, Chiquinho. Quem mais? Cadê? E o pessoal que trabalha lá? Cadê o... Ixi, a Celinha. A Andressa, Ivan. A Andressa e a Jennifer tá doida pra vir aqui, Ivan. Tá esperando. Próximo programa aí, vamos chamar elas pra vir aqui, hein? Vamos chamar assim, para elas contar um pouquinho também dos bastidores do projeto. As pessoas que estão conosco lá desde quase o começo do projeto, tem muita história para contar já, Ivan. Nossa, que bacana. Ah, legal. O pessoal parece que é bem unido, né? Graças a Deus. Nossa, que legal. Galera, ó, mais um comercialzinho e a gente já volta aqui no programa Ivan Silva, aqui na IBTV. A gente precisa faturar. Então, mais um comercial e a gente já volta. Meu amigo, minha amiga, hora que você for aí no centro de São José do Rio Preto, atenção, tá precisando, você vai guardar o seu carro, estacionar, você não vai deixar na rua. Então, ó, estacionamento e lava rápido, Tremura, é isso mesmo. Fica ali no centro de São José do Rio Preto, ok? Se você quiser trocar o óleo do seu carro, eles trocam também. Lavar o seu carro. Problema com bateria também eles resolvem, tá? E aquele estacionamento amplo com seguro. Estacionamento e lava rápido Tremura. Produção, põe no ar aí estacionamento e lava rápido Tremura para o pessoal conhecer e entender um pouquinho mais. Com vocês, estacionamento e lava rápido Tremura. Roda, produção! Estacionamento e lava rápido Tremura, aqui no centro de Rio Preto. Aqui você encontra para o seu veículo troca de óleo, baterias, lava rápido e cristalização. Estacionamento amplo com seguro. Estacionamento e lava rápido Tremura. Rua Siqueira Campos, 2755, no centro de Rio Preto. Ou se preferir, agende pelo 9. Estamos de volta com o programa Ivan Silva aqui na IBTV, a sua TV, a nossa TV, a TV do Bruno, a minha, todo mundo. Aqui na IBTV Online, no Facebook, no YouTube, todo lugar aí, tá? Obrigado a você que compartilhou, obrigado a você que deu seu like, obrigado a você que está aí assistindo, obrigado a você que vai ligar aí para saber mais sobre o projeto, que queira ajudar, valeu mesmo, muito obrigado. Quero mandar um alô especial aqui para o meu amigo Joe Dallas. Joe Dallas, toda quinta-feira, às 8 horas da noite, na IBTV, no Mundo do Rodeio, com Joe Dallas. Beleza? Vamos continuar o nosso bate-papo aqui? Bora, então. Então vamos lá. Alô, Célia Dias, Elisângela Antunes. É isso aí, galera, curtindo aí. Ó, não deixe de compartilhar, não vale só curtir. Tem que compartilhar, todo mundo tem que ver esse mega projeto. Beleza? Ah, eu preciso mandar um alô aqui, a produção me avisou aqui. Galera de São José do Rio Preto, Guapiaçu, Mirassol, Votuporanga, Fernandópolis, Jales, Santa Fé do Sul, todo mundo sintonizados na IBTV Online. Viu como chega longe aqui, né? Galera aí, muita gente sintonizada aí, curtindo, assistindo a IBTV Online. Estamos aqui, né? Eu tenho que apresentar de novo meu amigo Bruno lá, coordenador do Projeto PIC, ele, Rodinei, que coordena a galera. Deixa eu fazer uma pergunta aqui que eu sempre tive vontade de saber e você vai falar pra gente. Hoje o voluntário, ele recebe algum tipo de salário, alguma coisa? Como é que é? Não, Ivan, como a gente fala, é o voluntário, voluntariado mesmo. Eu trabalho voluntário, Ivan. Eu até brinco muito com eles. Além de não receber, eu acho que a gente cobra muito deles. É o funcionário, entre aspas, que não recebe, você fica lá. Porque a gente tem uma preocupação muito grande com o atendimento com as crianças, né? Então você tem que ter um critério, tem que ter um planejamento que você vai ministrar com as crianças. É, a gente busca ficar bem próximo na questão de cobrar mesmo o que está sendo trabalhado com os nossos alunos. Mas assim, uma contrapartida importante que a gente procura dar para eles, Ivan, e que a gente já tem condições através de outros parceiros também,
que é a questão da qualificação profissional também, da questão de buscar se profissionalizar cada vez mais dentro da sua área. A gente está com umas metas aí de buscar umas capacitações aí, a gente se preocupa muito com a questão de inclusão, que a gente pensa assim, hoje em dia, quem que está preparado, os projetos que estão preparados, o comércio, os estabelecimentos, para receber, para ter essa questão da inclusão. Hoje você vai em qualquer lugar, você não consegue alguém que consiga falar em línguas de sinais, às vezes acessibilidade mesmo, e a gente tem essa preocupação. Dentro dos nossos voluntários, essa é uma voluntária que trabalha com Libras, com a linguagem de sinais. Quem que é a Rosa, nossa grande amiga Rosa. Ela, inclusive, na nossa festinha de Natal, teve uma apresentação de Libra com as crianças. Nossas crianças já estão falando básico em Libra. Legal. Vocês não filmaram nada para a gente mostrar aqui? A gente tem até uma filmagem, porque eu esqueci de te mandar. Depois você manda, eu mostro no próximo programa. Uma apresentação linda. Todo mundo ficou chegou a escorrer lágrima lá no dia. Foi linda a apresentação. E a gente hoje e quer para transferir isso para os profissionais também, Ivan. A gente quer estar preparado para receber também todo o público mesmo. Não ser limitado e receber com qualidade, né, Ivan? Então, assim, a gente pretende iniciar uma capacitação com os nossos profissionais aí, com uma duração de quase um ano aí, na questão de Libras, buscar outras qualificações, trazer parceiros que buscam contribuir para melhorar o atendimento com as crianças. Essa é a contrapartida que a gente tem de imediato com os nossos voluntários. Então, o voluntário, talvez ele não vai receber o real aí, o din-din, o money, mas conhecimento e preparação... Tá bastante, sempre, né? Bastante, é uma troca de experiência também. Deixa eu perguntar, hoje o projeto ele conta, por exemplo, assim, psicólogos, alguma coisa, os voluntários são das áreas, ou como é que é? Isso, Ivan, a gente contamos com psicólogos, temos voluntários na área de arte, na área esportiva, então são os voluntários que têm as suas habilidades, até mesmo, Ivan, que trabalham em outros lugares, aí sobra uma horinha ou duas horinhas do seu dia, e vai parar lá para ministrar as aulas com a gente. Temos o nosso profissional do tênis, ele dá aula a semana inteira, tem aula, é lotado de aula, mas na sexta-feira ele tem um horarinho lá das 9h30 às 11h. Ele vai lá, o horário que ele tinha para descansar, ele vai lá e ministra a atividade de tênis para nossas ele crianças. Ele vai lá e se vira e dá um jeito. Um grande abraço aí para o Carneiro, nosso professor de tênis. Alô, Carneiro! O Carneiro é aquele rapazinho novo lá, não? Não, não. Aquele lá é aluno também? Não, eu vi um menino novo lá para estar ensinando lá. É o filho do Carneiro. Ah, é o filho do Carneiro. Olha, é o Carneirinho. Filho. Ô, Carneirinho, um abraço para você também aí. Ó, a Célia Dias está falando aqui, ó. É, Bruno Ventura, parabéns pelo belíssimo trabalho. Você e o Rodinei são exemplos de profissionais. Saudades de vocês, meninos. Grande abraço, Cleinha. Tive o prazer de conhecer. É Cleia, não é sério? É Cleia. Isso, tive o prazer de conhecer, trabalhar junto com ela. É um profissional excelente, uma assistente social excelente, que atua em outro município. Mas é um exemplo de profissional. E ela também cuida dessa área, se envolve? Se envolve, trabalha em outro projeto social de outro município. Pela prefeitura do município. É uma profissional maravilhosa que acompanha o nosso trabalho. A gente troca muita experiência também. Que legal. Ó, como eu falei para vocês aqui, até o tempo está acabando, eu preciso colocar a matéria que eu prometi aqui. Igual eu falei, então eu falei para você, para que serve o furinho que tem aqui na ponta da caneta BIC? Aqui, ó, a tampinha, ó. Eu tô curioso para descobrir. Vocês sabem ou não? Ó, tem muita coisa aqui que eu não sabia e fiquei sabendo hoje. E eu vou colocar para vocês aqui, para dividir com vocês aí. Vocês vão achar aqui, cadê a atenção, cadê? Nossa, tá difícil achar as coisas aqui, hein? Aqui, ó, curiosidades. Vou colocar para vocês aqui, é muito bacana essa matéria. Se liga aí, galera, ó, as curiosidades que você precisa saber. Que podem ser muito prejudiciais para o seu computador. Trata-se de um dispositivo de segurança, mas também tem os fios da tomada. Sabe quando você usa extensão e sempre tem alguém tropeçando nele e desligando seu aparelho do nada? Pois é, saiba que se você der um nó nos fios, desse jeitinho aí que tá na imagem, já resolve o seu problema. Você já reparou nos buracos que tem em muitas panelas? Geralmente, eles ficam na extremidade do cabo da panela. Existe uma razão muito boa que facilitará sua vida na cozinha. Pois bem, este orifício não só serve para pendurar utensílios de cozinha, como pode ser usado para apoiar a colher de madeira a qual criamos nossas deliciosas refeições. Aliás, falando em cozinhar, você sabia que se você adicionar uma colher de sopa de margarina na água da batata, ela cozinha até duas vezes mais rápido? Tenho certeza que essa você não sabia.
Há muitas sobremesas, como da imagem, que nós compramos para comer fora ou até mesmo na escola. É muito comum ver pessoas comendo a sobremesa com os dedos, mas isso poderia ser evitado, embora muitas pessoas não saibam como. A chave para esse mistério pode ser encontrada na tampa de alumínio que vem com o produto, que pode ser moldada para montar uma colher, salvando sua vida. Muitas vezes, ao abrir a embalagem para obter uma tira, geralmente acabamos desperdiçando papel por não termos muito controle do material. Mas a embalagem deste utensílio possui arestas desenvolvidas para fixar o rolo e não deixar que ela escape novamente. Este é um problema muito comum compradas em vários estabelecimentos. É normal que esses recipientes soltem líquidos e acabem umedecendo a superfície sobre a qual estão depositados. Isso pode tornar-se muito irritante, dependendo da situação. Então, se você comprou um recipiente de bebidas como o da imagem, você pode usar a tampa como porta-copos para se livrar da água. Na época que guarda-roupa era coisa de gente rica e cabides eram lendas, as camisas sociais eram uma peça extremamente usada pelas pessoas. Então, a dobrinha servia para que elas pudessem ser penduradas em pregos sem que amassassem. A primeira intenção da fabricante dessa borracha não era de apagar traços feitos com caneta, mas sim a de apagar manchas mais escuras em papéis ásperos. Enquanto a parte mais macia não dava conta de remover as marcas em papéis grossos, a parte azul conseguia dar conta do recado. Mas as pessoas começaram a tentar apagar marcas de caneta e depois de lamber a borracha e rasurar tantas folhas, a novidade se espalhou. Então, os fabricantes se apropriaram desse novo propósito e a moda pegou. Você já deve ter reparado que as casas dos botões de sua camisa social são em sua maioria verticais, mas o primeiro e o último são horizontais. Nos lugares onde há mais probabilidade de desabotoarem facilmente, as casas são horizontais. O buraco do pegador de macarrão foi criado para que você possa medir a porção individual de macarrão e não exagerar na dose. Para quem não sabe a utilidade desse bolsinho que tem na maioria das calças jeans, nós poderíamos dizer que a calça jeans foi inventada em 1980 pela Levi's e blá blá blá. Daí, antigamente, era comum o uso de relógios de bolso, e este bolso extra servia justamente para guardar o relógio. O furo das tampas de caneta permite que o ar flua caso a tampa pare na garganta de alguém, evitando desastres maiores. Até porque, engolir a tampa da caneta já é um pequeno desastre. Quando abrir uma lata de refrigerante, não remova o lacre, afinal, tem coisa mais irritante do que um canudo que boia? E lá vai você pegar outro no balcão. A não ser que você quebre o lacre na hora de abrir, agora você pode beber seu refrigerante em paz. Mas, para você que não é muito adepto a latinhas e prefere bebidas em garrafas, também vai uma dica. Se a sua bebida já estiver na geladeira um tempão, mas continua quente, então molhe o papel toalha com água e envolva a garrafa. Dessa forma, o processo de resfriamento é bem mais rápido. A tampinha da caixinha do Tic Tac serve para você conseguir pegar uma bala de cada vez sem deixar cair. Basta virar a caixinha até cair uma bala que se encaixa perfeitamente no buraco. E para que serve o furinho do cadeado? Bom, quando chove, os cadeados enchem de água. E para ela não ficar acumulada lá dentro, existe esse buraquinho para que a água possa escorrer, como se fosse um ralo ou algo do tipo. O buraco também é usado para lubrificar o cadeado quando preciso. De volta com o programa Ivan Silva, aqui pela IBTV, hoje recebendo aqui o meu amigo Bruno, lá do Projeto Pique. Toda vez que eu falar com você, Bruno, eu tenho que mandar um abraço pro Rodinei, porque o Rodinei é um ser invisível. Deixa eu ver, você tá aqui, Rodinei? Onde você tá? Você nunca vem aqui, pô? Na próxima ele vai vir, vamos seguir. Ah, vai sim. Tá mais fácil Jesus descer na terra do que o Rodinei vir aqui, viu? Mas vamos lá. Ó, deixa eu te falar. E os aniversariantes do mês lá? Tem vez que vocês fazem alguma coisa lá? Ivan, desde o segundo mês de funcionamento do projeto surgiu essa ideia do aniversariante do mês. Surgiu com a ideia de um menininho que cogitou da festa de aniversário dele, não ia ter e tal. E surgiu essa ideia. Ele falou, se fazer uma vez, tem que fazer sempre também, né? Porque o do próximo mês é aquele que faça também. E foi, pegou essa moda. Igual no começo foi difícil, Ivan, que a gente teve um pouco de dificuldade para conseguir as coisas, o bolo, o refrigerante. Hoje a gente já conseguiu alguns parceiros, hoje a gente já consegue tocar isso daí mais fácil. Inclusive, amanhã é o último dia do mês, amanhã vai ter o aniversariante do mês de janeiro lá para a molecada do Pique. Vai ter bolo, agradecer o pessoal que faz o bolo lá. Quem é que faz? Fala aí, fala aí. O
pessoal do projeto social também, o Ivan, isso é uma panificadora lá, eles que realizam, eles fazem esse tipo de trabalho para a gente. Que legal. A gente consegue doação de refrigerante de pessoas físicas também, o nosso amigo Emerson lá, o Bacana, mais conhecido como Bacana. Alô, Emerson Bacana! Algumas famílias, irmão! Algumas famílias dão refrigerante também, e esse ano vai ter uma novidade, né? Vai ter bexigão também, então é molecada, tá estragando a surpresa aqui da molecada. Ah, não, molecada, não tem nem muita molecada vendo o programa agora, ele vai se ver e ficar quieto, hein? Ai, que legal, vai ser uma festinha bacana então. Vai sim. Bom, ó, eu preciso aqui, Brunão, fazer mais um comercial, é rápido, eu já volto aqui para falar desse bate-papo aqui com o meu amigo Bruno. Alô, Rafael Furlan, um abraço, meu amigo, parabéns, você é o cara, e ó, quero um programa seu aqui na IBTV Online, hein? Vamos fechar o negócio aí. Galera, ó, logo, Rafael Furlan aqui na IBTV com um programa muito bacana para você. Mas vamos aqui, deixa eu procurar aqui quem que é o parceiro da vez. Deixa eu ver, cadê o meu parceiro da vez? Cadê? Rapaz, tá difícil aqui hoje, não tô enxergando mais, velho. Cadê aqui? Cadê meu parceiro? Aqui, achei. Com vocês, mais um comercialzinho e eu já volto aqui na IBTV, programa Ivan Silva, rapidinho, tá? Você que está procurando um lugar aí para comer legal aí, um burger ou um espetinho, meu amigo, minha amiga, olha que super dica para você. Food Truck Oca do Maloca. É isso mesmo, aquele hambúrguer gostoso, é artesanal, é top, mega top. Food Truck Oca do Maloca. Ou se você preferir, comer aquele espetinho gostoso, tomando aquela cervejinha gelada. Food Truck Oca do Maloca, sobre o comando do chefe Fábio Lemes. Food Truck Oca do Maloca, ambiente mega agradável, próximo ao Posto Brasília, em São José do Rio Preto. Produção, põe no ar aí, Food Truck Oca do Maloca. Com o programa Ivan Silva, aqui pela sua IBTV, hoje recebendo meu amigo Bruno lá do Projeto PIC, mega projeto. Você que queira conhecer aí o Projeto PIC, acesse as redes sociais, Facebook lá, Projeto PIC, e no Instagram, arroba Projeto PIC Oficial. Acertei? Acertei. Tô ficando bom aqui, hein? Galera, ó, Bruno, o que que tem agora aí pro mês de fevereiro programado pro projeto? O que tem lá? Ivana, tá previsto agora pro mês de fevereiro, a gente vai retomar nossas atividades normal, né? Normalmente. A gente vai seguir o nosso cronograma e vai receber os nossos voluntários, estão voltando aos poucos agora, em janeiro ainda não voltou todos. Então, assim, em janeiro a gente vai reestruturar tudo certinho e para fevereiro começar normalmente a nossa grade de atividade. É isso aí. Ó. E lembrando aí, atenção você que queira ser um voluntário, colaborar, nem se for uma horinha por dia aí, entre em contato pelo WhatsApp que você está vendo aí na tela, fale com o Projeto PIC, 1799-758-1258, correto? Isso mesmo, Ivan. Fala. E quando fala em questão de voluntário, Ivan, às vezes a pessoa pega muito só na questão de dar atividade. E não é, Ivan. Às vezes o cara é um eletricista, quer fazer alguma ação para nós que a gente está precisando. A gente tá com uma lâmpada queimada lá na sala, tem que mexer. Aí, atenção, eletricista aí. A gente tem algum encanador, alguma coisa,
dá um pulo. Conhecimento nunca é demais, a gente está sempre precisando de alguma coisa, irmã. Então vai lá, conhece o projeto, a gente vai estar desenvolvendo algum trabalho junto. Olha, a hora que tiver tudo redondinho, tudo certinho, nós vamos montar uma sala lá de tipo um estúdio para ensinar a galerinha já ir se comunicando. É... Enfim, já está fazendo o seu programinha, vamos fazer isso lá, hein? Ô Ivan, pegando esse teu gancho, não estava no combinado... Não estava no script. Mas pegando esse teu gancho aí de comunicação, você sabe a dificuldade que a gente tinha no começo na questão de comunicação, mas só que a gente tinha ciência do tanto que é importante essa questão de se comunicar, essa questão de visibilidade, de buscar mais parceiros através da mídia, né, Ivan? Sim, sim. E você abriu muito nossos olhos, deu muitos conselhos. Eu gostaria de te agradecer muito. E eu peço, quando você fez aí, que o pessoal está curtindo, está compartilhando, Ivan, é muito importante mesmo, porque hoje você está conhecendo o Projeto Pique. Mas se você compartilhar, teus amigos vão estar conhecendo também, os amigos dos teus amigos, e a gente está conseguindo chegar muito mais longe. E muitas de nossas doações, Ivan, vem de pessoas que a gente nem conhece, não tem nem contato. Você vai perguntar quem que é um amigo de um amigo de um amigo que compartilhou no Facebook. Olha como é importante, né? Tem muita gente que chega até nós que a gente não está no nosso laço de amizade. São amigos de amigos nossos. Então é por isso que é importante estar sempre compartilhando. A gente pede para estar entrando na nossa página no Facebook. Eu vejo que você frisa bastante. Compartilhar nossas ações. O pessoal vai chegar, vai perguntar o que, que é isso, como funciona esse projeto. E você conhece e vai estar explicando. E assim a gente vai estar conseguindo captar muito mais recursos, muito mais voluntários. E a gente está crescendo o nosso trabalho. É isso aí. Olha, então ficou aí as palavras, né, do meu amigo Bruno, que veio hoje falar um pouquinho do projeto. Como eu disse, a gente tem que cumprir um horário aqui, né, no caso uma hora de programa. Mas eu quero agradecer muito hoje que você veio aqui, que você... você falou já das atividades do mês de fevereiro, que vai continuar, né, a volta do pessoal aí. Mas eu quero agradecer muito por você ter vindo aqui, ter mostrado. Eu não me canso e vou mostrar todas as vezes um pouco desse projeto maravilhoso que eu me encantei e eu quero ainda fazer mais por esse projeto. Só a mídia não está resolvendo. Mas eu vou fazer mais, mas eu também não preciso aparecer nessa parte. Vou fazer minha parte aí tranquilinho, tá? E lembrando, você que queira ajudar, fala aí quem quer ajudar, o que a pessoa vai fazer? Ajudar, que eu falo lá com 5, com 10, enfim. Ou ela entra no telefone, o que você acha? Isso mesmo, Ivan. Se entrar em contato pelo telefone, a gente vai estar mencionando as possibilidades, que a gente tem a questão do depósito, a gente tem a questão da transferência. Ou eu quero ser um sócio contribuinte durante 3-6 meses. A gente vai emitir um carnezinho, a gente vai estar te levando até a tua residência para ter esse comprometimento aí. Então, ó, durante 6 meses eu vou doar R$15, vou doar R$20. Então, assim, está entrando em contato, a gente vai estar conversando essas possibilidades e você vai estar fazendo a diferença mesmo, né, na vida desse molecado. Atenção vocês aí, ó. Eu tenho certeza que os meus parceiros, o Tremoura, o Alto Class, o Oca do Maloca... tem vários, Peixaria Primavera. Alô, Eduardo da Peixaria Primavera. Nossa, que sim. Eu tenho que colocar um comercial aqui da Peixaria Primavera, senão eles vão me bater aqui depois, galera. Eu preciso colocar aqui, porque atenção, ó, o Bruno falou aqui, eu lembrei de outra coisa. Eu preciso mostrar aqui os patrocinadores do site. Peraí, você vai falar mais um pouquinho já, tá? Vou colocar aqui os patrocinadores do site, senão eu esqueci aqui, ó. O programa está tão bom, tão bacana, que eu acabei esquecendo aqui. Deixa eu achar aqui. Esses mega... É parceiro, né? É o que a gente fala. É parceiro da IBTV. E eu não me canso aqui de mostrar esses parceiros. Cadê vocês aqui, meus amigos? Anunciantes do site da IBTV. Então, você que tem vontade também de anunciar no nosso site ibtvnoticias.com, tá aqui uma mega dica para vocês aí. Rapidinho, ó, é rapidinho, eu já volto aqui.
Silva, foi rapidinho, eu falei para vocês aí. Alô, galera da Peixaria Primavera, tamo junto, hein? Eduardo e equipe aí, o melhor peixe da cidade, Peixaria Primavera. Tem certeza que o Eduardo vai pegar um carnezinho, viu? Eduardo, alô, Álvaro Tremura, vai pegar um carnezinho. Alô, quem mais aqui? Eu já peguei o meu carnezinho. Todo mundo vai pegar um carnezinho aí para participar, ajudar, colaborar com o Projeto P. Meu amigo, acabou o programa. Mas passa rápido mesmo, hein? Acabou o programa. O programa Igla Silva hoje muito bacana. Quero agradecer a audiência de vocês. Dê as suas considerações finais aí. Ivan, é assim, agradecer o teu público que está acompanhando bastante o projeto. Eles são bastante parceiros. Pessoal, sempre que eu venho no teu programa, Ivan, tem um resultado legal. Eu recebo ligações. Então, assim, agradecer muito esse público que acompanha, que assiste a gente. Agradecer os nossos parceiros. Alô, pessoal do Birocas Car aqui, ó. Vê o projeto Pique aí. Vê certinho aí que se vocês ajudar os meninos aí, eu ponho vocês aqui na IBTV gratuito. Pode falar. E agradecer a todo o nosso pessoal lá, os familiares, mandar um abraço para as crianças. E, por favor, assim, qualquer dúvida, quer conhecer um pouquinho mais, entre em contato no nosso Facebook. Nosso Facebook tem toda a nossa história lá, as fotos, tudo, a gente atualiza diariamente aqui no Facebook, Instagram também. Então, assim, qualquer coisa a gente... E melhor assim, se puder ir pessoalmente lá para conhecer o trabalho, é melhor ainda. A gente vai receber de braços abertos, Ivan. Lembrando que fica na ABB, né? Isso, lá na ABB, na Danilo Galeazzi, Ivan, quase chegando no Trevinho de Talhados ali. Legal. Galera, muito obrigado pela audiência de vocês aí. O programa Ivan Silva está terminando, está até atrasado. O povo está brigando comigo aqui. Agradecendo aí, estacionamento Lava Rápido Tremura. É, Autocres Veículos, veículos com classe, né? Veículos com classe, veículos com qualidade. Peixaria Primavera, Papelaria da Paz, Sex Shop Amor e Fantasia. É, quem mais? Restaurante Nado Martins. Todo mundo aí, muito obrigado pelo apoio de vocês com o programa Ivan Silva. Lembrando que o programa Ivan Silva volta a qualquer momento aí, vai passar o reprise do programa, mas o programa oficial é toda quarta-feira, às 8 horas da noite, e a semana que vem, uma surpresa para vocês, que eu só vou anunciar na quarta-feira. Mas é surpresa e é bacana, tá? Brunão? Obrigado, Ivan. Um abraço ao Rodinei, um abraço aí a todos os voluntários do projeto. Alô, criançada, um abraço aí. As aulas vão voltar também. Respeite os seus professores, respeite o pessoal do projeto, voluntário, que vocês só têm a ganhar, ok? Um abraço a todo mundo, fiquem com Deus e até mais.